Olá, eu sou Thaís Badu e começa agora o podcast Eu Sou Saúde e Alegria. Aqui, toda segunda, a gente vai conhecer as histórias das pessoas que fazem o projeto Saúde e Alegria acontecer. Uma iniciativa civil, sem fins lucrativos, que atua desde 1987 na Amazônia Brasileira, promovendo e apoiando processos participativos de desenvolvimento comunitário, integrado e sustentável. Nesse quinto episódio, vocês vão conhecer Silvanei Rodrigues, que hoje é um dos responsáveis pelas instalações do microsistemas nas comunidades do Baixo Tapajós, área de atuação do PSA. A gente já apresenta mais o Silvanei, mas antes, um convite. Se você não quer perder nenhum dos nossos episódios, clique em seguir ou assinar se estiver ouvindo este programa no Spotify ou qualquer outro aplicativo de podcast. Quer saber mais do projeto? Acesse o site saudealegria.org.br. O link está na descrição do episódio. E agora, como Silvanei se tornou Saúde e Alegria? O Silvanei completou em 2021 15 anos de convivência no projeto Saúde e Alegria. Ao longo de tanto tempo, ele já atuou em diferentes maneiras dentro do Saúde e Alegria. No campo de comunicação, não só elaborar notícias, passei um longo tempo apresentando o programa de rádio, um dos maiores programas da Saúde e Alegria da história. E também trabalho no campo de assistência técnica, recebi muita capacitação, trabalhei no campo da logística. E agora estamos na área do saneamento básico e energia renováveis. Esses dois programas são um dos maiores programas de Saúde e Alegria, saneamento básico e energia renováveis. Então, ao longo desses dois anos, atuando mais forte na questão do saneamento básico, tanto na teoria e na prática. Hoje eu estou estudando alguns cursos técnicos voltados a essa área. Mas como a maior parte das pessoas da região, ele conhece o projeto há mais tempo ainda. Antes de ouvir falar no Saúde e Alegria, quando eu estava na comunidade, o Saúde e Alegria já atuava numa comunidade chamada São Francisco, que é próximo a Bom Futuro, e eu passei a conhecer o projeto Saúde e Alegria de longe, né? Conheci as ações. Na época, o Saúde e Alegria trabalhava em poucas comunidades, Cachoeira do Uruã e São Francisco, que era ali meio que próximo de Bom Futuro. Então, a partir daí, eu passei a conhecer o Saúde e Alegria. E depois, a nossa comunidade teve algumas ações diretas do Saúde e Alegria. Tempo do saúde, do projeto Saúde na Floresta, a nossa comunidade teve algumas ações, como a distribuição de pedra sanitária, filtro. Então, passamos a ter contato com Saúde e Alegria. Foi aí que eu passei a conhecer o projeto, com a nossa comunidade recebendo algumas ações. Só que agora, trabalhando na área de saneamento básico, que o Silvanei se viu com a possibilidade de realizar um antigo sonho. O saneamento básico, na minha opinião, tem mais impactos por algumas razões. Uma delas é essa questão da prevenção. Água tratada diminui doenças, né? E a água nas torneiras facilita o trabalho das donas de casa, né? Sem comparação, a água encanada muda muito a vida de uma família, né? O uso para fazer o alimento, por banho, para lavar roupa, para tudo. Então, por isso que sistema de abastecimento de água dentro desse campo do saneamento tem esses impactos grandiosos numa comunidade e principalmente na vida de uma família. Em todas as áreas eu me identifiquei, mas no saneamento básico sempre foi um sonho trabalhar, porque como saneamento básico no Saúde e Alegria é implantação e gestão de microsistema de abastecimento de água. Então sempre sonhei trabalhar aqui porque é uma atividade de fato concreto e é um dos projetos mais impactantes numa comunidade. Numa comunidade, a água é o projeto mais impactante na prevenção e, claro, na prevenção e também no uso pessoal das famílias. Então eu sempre foi um sonho, eu carreguei um sonho de chegar e receber um convite quando estava na equipe de assistência técnica, mas voltado no Centro Experimental Floresta Ativa, que é o CEFA, atuando lá, recebi o convite para trabalhar dentro do setor de saneamento,
E uma das funções minha dentro do setor de saneamento é a mobilização da comunidade. No início, meio e pós, no caso, a gestão da implantação dos sistemas de abastecimento de água na comunidade. Então, meio que um desejo realizado por conta disso. Esse sonho se mistura com as origens e as memórias da infância e juventude do próprio Silvanei. Lá na comunidade, na época que a gente vivia lá, nascemos, fiquei lá até uns 16 anos, não tinha nada na área de saneamento, né? Não tinha sistema de abastecimento de água, não tinha outras ações, por exemplo, sanitário, tratamento de água, não existia isso. Passou a existir com a chegada do projeto Saúde e Alegria, na época, com essas ações, levando filtro, pedra sanitária. E a questão do saneamento básico lá, implantação de sistema de abastecimento de água, é recente. De 2007 para cá que passou a ser implantado o sistema de abastecimento de água. Então a história lá na comunidade, nós somos de famílias de 6 irmãos. E sempre nossos pais e nós trabalhamos na agricultura, na roça. Né? A partir daí que a gente saiu para estudar o ensino fundamental. Na época não tinha na comunidade, eu para Santarém. Em Santarém cheguei a estudar até o ensino médio e teve que voltar para ajudar a família. Não só no sustento, mas também motivo de doença, teve que voltar. Então nesse período a gente não tinha essas questões do saneamento básico. Né? Era dificultoso, agora já existe lá na comunidade. Água encanada, mas na época não existia. Então não foi tão simples, não foi tão fácil, mas a gente... Graças a Deus, era pessoas sadias e não adoecia quase. Né? Então tinha a tarefa principal, com vontade ou sem vontade, teria que buscar água. Né? E essa água só era mesmo para alimentação mesmo, fazer alimentação, a comida, o café, porque tudo era no rio, banho era no rio, lavagem da roupa. E a gente vivenciou muito isso. Água encanada é um benefício chegado há pouco tempo nas comunidades, né? E por todo o conhecimento e essa vivência acumulada, que Silvanei consegue perceber o impacto que o trabalho que ele faz tem na prática, na vida das pessoas. Nesse período no Saúde e Alegria, trabalhando diretamente na implantação de sistemas de abastecimento de água, já teve à frente de 5 implantações de sistemas de abastecimento de água, né? Conduzindo o processo, mobilizando os comunitários, e também ajudando na orientação técnica também. Porque dentro da equipe, o trabalho que eu faço é mobilizar e também ajudando nas orientações técnicas, principalmente nas construções das instalações da redistribuição de água. Né? Já carrego essa tarefa dentro dessa atividade do saneamento, que é a implantação dos sistemas de abastecimento de água, hoje na sua maioria com energia solar. E realizando esse trabalho, o Silvanei já melhorou a vida de muita gente. Nós temos resultados positivos e grandiosos, principalmente na questão da doença, na diminuição dos trabalhos das donas de casa. E sem contar também um dos resultados impactantes é a diminuição do uso de combustível para o bombeamento de água por meio da tecnologia do sistema de energia solar. Então são inúmeros os benefícios promovidos aí com a implantação dos sistemas de energia solar nos sistemas de abastecimento de água. E é por isso que Silvanei é saúde e alegria. Eu, particularmente, já vivi muitas cenas de alegria de lideranças, donas de casa, recebendo esse benefício. Principalmente quando a água chega na torneira. É muita alegria já nos trabalhos, porque a maioria dos trabalhos é feito em puxirões, mas a alegria maior é a água na torneira, a água na pia, a água no banheiro. Muitas emoções. A gente tem muita gratidão de ter vivido muitos momentos de alegria e satisfação de famílias beneficiadas com a água através do nosso trabalho, do envolvimento de cada técnico. Particularmente, sou grato por ter vivido essas histórias bonitas de alegria nas comunidades.
muito bom conhecer um pouco mais da história do Silvanei, né? Mas ainda tem muita coisa boa vindo por aí. No próximo episódio, a gente vai contar a história de Livaldo Sarmento. O Eu Sou Saúde e Alegria é apresentado por mim, Thaís Badu. A reportagem é de Júlia Dolce. Captação, Priscila Tapajoara. Quem faz a mixagem e edição de áudio é Ricardo Terto, com músicas do coletivo Da Juvencio. A arte do podcast é de Vanessa Campos. A coordenação editorial é de Priscila Cota e Samela Bonfim. E a coordenação geral é de Fábio Pena. Eu espero vocês semana que vem. Um abraço e até lá!